Você já investiu tanto dinheiro e ainda não se sente realizado? O Last Call tem algo transformador para você. Conheça o Avança Sertão. Este é um dos projetos que o Last Call oferece como oportunidade para a plantação de igrejas e projetos sociais. Essa é a sua chance de investir naquilo que realmente importa, a transformação de vidas. Quer saber mais? Fique ligado no Last Call, um evento que vai acontecer em São Paulo nos dias 2 e 3 de fevereiro e também será transmitido online nos canais do YouTube das igrejas parceiras e influenciadores cristãos. Clique no Saiba Mais, participe e a gente se vê lá.